que eu acho engraçado, vocês ficam tão preocupados com cárie, esquecem que existem problemas com cáries, que eu considero até bem mais graves, como por exemplo o bruxismo, que é uma doença, mas é um problema instalado, porque a cárie ainda dá tempo de diagnosticar, por exemplo, fazer um tratamento de canal e salvar o dente. Já o bruxismo, gente, muitas vezes fratura dente que não chega nem a dar tempo de ir para um canal, já perde direto. Então, vamos medir as coisas aí. Cárie é problema sim, mas bruxismo também é. Como é que vocês estão controlando isso, hein? Parece um pouquinho nervosa, toma café o dia inteiro. Tô de olho em vocês.